estudantes do quinto ano, prezados pais, prezadas famílias, prezados responsáveis, sejam todos muito bem-vindos a mais uma aula de educação física. Eu sou o professor André e estou aqui juntamente com a professora Carol. Tudo bem, professora Carol? Tudo bem, professor André? Olá, sejam todos bem-vindos. Muito bem. Então, nós vamos dar início à aula de número 22 hoje, ok? Então, professora Carol, a gente vai passar aquele recadinho importante para eles. Isso. Importante, então, que vocês peguem seu caderno, seu lápis e acompanhem na tela com a gente. Então, anota lá no seu caderno, né? A disciplina Educação Física, a turma quinto ano, o tema Jogos Esportivos, Esportes de Rede e Muro, Punho-Bol, aula de número 22. E não esquece de colocar a data de hoje. Repetindo, a disciplina Educação Física, turma quinto ano, o tema Jogos Esportivos, Esportes de Rede e Muro, Punho-Bol, aula de número 22. E não esquece de colocar a data de hoje. Também não esquece de guardar o seu caderno, né? Deixa o seu caderno aí, porque a gente vai ter tarefa de casa de novo, né, professor Isso André? aí, vocês vão anotar aí no caderno mais coisas aí. No final da aula vai ter mais uma tarefa de casa. Isso, e aproveitando que vocês estão com o caderno aí, a gente vai, antes de iniciar a aula de hoje, né, professor André, retomar a tarefa que a gente pediu para vocês na aula passada. Então, lembram que a gente pediu para vocês na aula passada duas tarefas: para vocês desenharem o campo do punho-bol e para vocês escreverem cinco regras do punho-bol. E daí, conseguiram fazer aí no caderno de vocês? A gente vai só lembrar aqui vocês um pouquinho, né? Que se vocês ainda não fizeram, ainda dá em tempo, tá em tempo de fazer, né, professor André? Isso Então mesmo. acompanhem com a gente lá na tela o campo de punho-bol. Conforme a gente colocou na primeira aula, né, que o professor André explicou certinho para vocês, né, professor André, a respeito do campo de punho-bol. Então o professor André vai reforçar de novo essa questão do campo. Isso mesmo. Então vocês estão acompanhando aí na tela que o campo de punho-bol tem as linhas laterais com 50 metros de comprimento, as linhas de fundo tem 20 metros de comprimento. Nós temos a linha central e 3 metros para a esquerda, a área de saque do time que está jogando do lado esquerdo, 3 metros da linha central para a direita, a área de saque aonde joga o time do lado direito, né? Então, relembrando um pouquinho da regra que nós falamos na aula retrasada sobre a quadra, sobre as regras do punho-bol. E aí a gente colocou ali também os juízes de linha e o juiz que fica na fita ali, né? O juiz central, ok? E a próxima tarefa, né, professor André? Isso, então a gente pediu duas tarefas, né? Desenhar a quadra e a próxima são cinco regras que a gente pediu para vocês colocarem aí. Se você colocou outras regras que não estejam aqui, não tem problema. Importante que coloque cinco regras sobre o punho-bol para vocês irem cada vez mais se familiarizando com esse esporte, com essa modalidade, né? Então, o que nós trouxemos de regras para vocês ali, cinco exemplos de regra, né? Então, acompanhando aí na tela, que antes de cada toque a bola pode quicar uma vez no chão. Então, ali, importante frisar, né, que ela pode quicar, não é obrigatório, então, mas se você quiser, você pode deixar ela quicar uma vez no chão, desde que ela caia, dela quique dentro da quadra, né, professora Carol? Dentro Isso. do campo. Cinco jogadores de cada lado, ou seja, para jogar são cinco jogadores de um time de um lado e cinco jogadores do outro time do outro lado do campo. Não existe rodízio de posição, então a gente comparou com o vôlei, né? Então que no vôlei tem aquele rodízio, no punho-bol não existe esse rodízio de posições. Não pode bater na bola com a mão aberta, punho-bol sempre com a mão fechada, e nem o atleta nem a bola podem tocar na fita, porque é considerado fora. Essas são cinco regras que nós trouxemos aqui. Se você colocou outras cinco regras que a gente já passou nas outras aulas, ou se você fez uma pesquisa, também está ok, tá? Não necessariamente precisa colocar essas cinco regras que nós trouxemos aqui para vocês. Tá certo? Todo mundo conseguiu fazer a tarefa de casa? Foi fácil? Foi tranquilo? Tomara que tenham conseguido e assim a gente consegue fixar um pouco mais e aprender um pouquinho mais sobre as modalidades que nós estamos trabalhando aqui, né, professora Isso Carol? mesmo, reforçar essas aulas, né, que a gente está trabalhando aqui com vocês.
Isso mesmo. Então, vamos para a aula de hoje? Vamos voltar para os materiais, né, agora, né? Materiais da nossa aula de hoje. Então, vamos acompanhar de novo aí na tela quais os materiais que nós vamos utilizar na nossa aula de hoje. Então, podem providenciar lá os materiais, que é a bolinha de tênis ou bolinha de borracha, bola de plástico e rolo de papel higiênico fechado. Professora Carol, por que que o rolo de papel higiênico tem que ser fechado, professora Carol? Então, detalhe importante, né, professor André? O rolo de papel higiênico precisa ser fechado porque nós vamos realizar os movimentos do punho-bol com o rolo de papel higiênico. Então, se o rolo de papel higiênico estiver aberto, professor André, o que que vai acontecer quando a gente começar a fazer o movimento do punho-bol com o rolo de papel higiênico? Ele vai começar a desenrolar e vai ter papel higiênico pela casa inteira, né? Exatamente. Então, por isso que ele tem que ser o fechado, para você poder executar os movimentos, os exercícios que nós vamos propor aqui, sem maiores problemas aí de desenrolar o rolo, sem estragar o rolo de papel higiênico também, né? Aí, pela casa, tá bom? Muito bem. Conseguiram separar os materiais? Espero que sim. Então, a gente vai começar a nossa atividade prática de hoje com utilizando já a bolinha de borracha, ou a bolinha de tênis, ou a de papel, né, que você tiver aí, e a bola de plástico, ok? Então, esse exercício a gente vai precisar que seja feito em duplas. Então, se você tiver o irmão, o amigo, a mãe, o pai, quem tiver aí disponível e puder desenvolver essa atividade com você, chama lá para a gente poder começar, ok? E para realizar essa atividade, eu já vou me posicionar aqui enquanto a professora Carol vai explicar o que nós vamos fazer, isso, né, professora Carol? Isso mesmo. Então, como o professor André falou, essa atividade é em dupla. Então, um da dupla vai estar sentado, né, sentado que nem índio ali, ó, que nem o professor André está, com a bolinha de tênis numa das mãos. E o outro da dupla, como eu, vou estar em pé na frente dele, com a bola de plástico também em uma das mãos. É, lembrando dessa distância, né, que essa distância pode ser maior, né, de acordo com o espaço que vocês têm aí na casa de vocês, ou também se vocês não tiverem essa possibilidade, pode ser nessa distância que nós estamos aqui, né, professor André? Isso, até porque, como a professora Carol falou, se for um espaço maior, quanto mais distante um ficar do outro, fica mais fácil, que daí tem mais tempo para executar o movimento do exercício, né? Isso. Mas se você tiver um espaço limitado, como nós temos aqui, aí não tem problema também, só tomar cuidado na hora de fazer os lançamentos para que não ocorra nenhum acidente aí, né, professora Carol? Isso mesmo. É, com relação à bola, também é a mesma questão, né? Nós estamos utilizando aqui uma bola de plástico, que ela é mais leve, acaba sendo mais fácil de realizar o toque aqui no braço, mas também, ao mesmo tempo, é mais difícil com relação à direção da bola, né, professor André? Que a gente viu lá no nosso desafio a dificuldade que a gente ficou. Então, vocês utilizam a bola que vocês tiverem aí disponível na casa de vocês. Vocês vão perceber que se a bola for um pouquinho mais pesada, ela vai ficar mais difícil de rebater aqui, que de repente vai doer um pouquinho o braço, né? Mas se vocês estiverem com a blusa de manga comprida, que nem a gente tá, não machuca tanto, né? Só que ela também vai ser mais precisa na hora da direção, né, professor André? Só que se vocês pegarem uma bola mais pesada, você tem que cuidar para não acertar aí os objetos da casa, né? Para não acabar não estragando nem quebrando nenhum objeto aí para a mãe, o pai ou o responsável acabar puxando a orelha, né? Isso então mesmo. Tem que tomar esses cuidados aí. Então vamos lá? Vamos começar? Vamos lá, então. Então o exercício é o seguinte, pessoal. Presta atenção, porque é um exercício onde a gente tem que prestar atenção, né? Conforme a gente vai estar fazendo ele. Então é assim, ó. Eu vou lançar a bola na direção da mão que o professor André está segurando a bolinha de tênis. Então no caso ele está segurando a bolinha de tênis com a mão direita. Eu também vou lançar a bola com a mão que eu quiser. No meu caso, eu vou lançar com a mão direita, mas eu posso lançar com a esquerda. Importante lançar com uma mão só, certo? Então, eu vou lançar a bola, o professor André vai... Quando eu lançar a bola, o professor André vai trocar a bolinha de tênis de mão, vai passar a bolinha de tênis para outra mão e vai segurar a minha bola com aquela mão que ele estava com a bolinha de tênis. Entendido? Vamos lá, professor André? Vamos lá. Lembrando sempre de segurar essa bola, tentando segurar essa bola com o braço esticado, tá, professor André? Com o braço esticado. Ok. Lembrando que ainda nós não vamos rebater, só segurar a bola. Isso, professor André, muito bem.
Mais uma vez. Mais um. Vamos lá. Muito bem. Muito bem. Agora a gente vai fazer o mesmo exercício, mas em vez do professor André segurar a bola, ele vai fechar o punho, né, conforme o movimento do punho ball, e vai rebater essa bola, batendo a bola no antebraço, tentando jogar ela pra mim de volta, certo, professor André? Ok. Posso deixar quicar, professora, ou essa tem que ser direto? Não, essa vai ser direto, sem deixar quicar ainda, certo? Tá, ok. Então eu vou jogar da mesma forma, jogo a bola na direção que o professor André está com a bolinha de tênis, certo? Aí ele vai passar a bolinha, vai jogar a bola, lançar a bolinha de tênis para outra mão e vai rebater sem deixar quicar, certo? Tá, ok. Vai lá. Ó. Olha, quase, hein? Quase foi longe a bola, mas ó, o professor André conseguiu, hein? Opa, vai lá. Isso, nossa, muito bem, mais professor André. Controlado. Lembrando, né, pessoal, que também tem o jeito de jogar a bola, né? Vocês vejam, a gente tem que cuidar, que já que ele tem que rebater sem deixar a bola quicar, eu tenho que tentar jogar a bola na direção do braço dele. Não posso jogar muito aqui a bola, por exemplo, daí ele não vai conseguir pegar, né? E também nem muito alto, que também ele não vai conseguir, certo? Vai lá, professor André, mais uma de cada lado. Isso. Agora, quicando, professor André. Vamos lá. Então, deixando dar um kick. Tá bom. Então, dá um kick e daí você rebate, certo? Ok. Lembrando, né, pessoal, que além de rebater a bolinha, quem tá sentado tem que pensar em trocar a bolinha de tênis de uma mão pra outra, né? É, tem que... Tem que prestar atenção. Prestar atenção. Ó, a gente pode aumentar a velocidade desse exercício, professor André, para ficar mais difícil. Aí fica mais difícil, né, professor André? Fica, tem que ser. O que você achou, rápido, professor André? Bem legal, bem divertido, bem dinâmico mesmo, assim como o jogo de punho-bol, né, professor? E daí, Carol? Vocês conseguiram fazer aí? Agora vamos trocar a dupla, né, professor vamos André? Vamos trocar, agora. Agora a gente troca de bola. E agora eu sento aqui no chão. Da mesma forma que o professor André estava, e vou segurar a bolinha de tênis na minha mão esquerda. Então, como a professora Carol já falou, a gente já fez aqui, eu vou lançar a bola lá em direção à mão que ela está segurando a bolinha, ok? E aí ela vai trocar a bolinha de mão e vai segurar. Primeiro vai só segurar a bola. Preparada, professora Carol? Sim. Então, vamos. Isso. Lembrando que tem que segurar a bola com o braço esticado, né? É, tentar segurar a bola com o braço esticado, né, professora Carol? Vamos lá. Preparada? Sim. Olha só, eu joguei a bolinha até fora da minha mão, viu? Só, professora André. Vamos lá. Erros acontecem, né? Isso aí. Nem sempre a gente acerta. Muito bem. Agora já tá esperta, professora Carol. Isso. Pode deixar. Ah, do outro lado. Isso. Aí. Viu? Até eu. Olha só, viu? Viu como a gente tem que pensar, tem que... professor André? É, esse de passa a bolinha pra uma mão, passa pra outra, rebate com uma, segura com a outra. Viu? É, ó, o professor André já tá mais craque, ó, que eu fiz rápido e ele até conseguiu, né, professor André? Opa, desculpa. Vamos lá, rebatendo agora, professora Carol. Rebatendo. Então, eu vou lançar, ela vai rebater sem deixar a bola quicar no chão, ok? Preparada? Sim. Então vamos lá. Aí. Ótimo. Nossa, quase acertei a lâmpada. Boa. Aí. Mais uma. A última. Perfeito, óbvio. Ó, já viu? Ficou craque, pra né? Rebater, tá eu pensei foi, melhor, ó, viu? Foi tranquilo. Professora Carol, agora eu vou lançar, você deixa a bola quicar no chão e aí sim você rebate, ok? Sim. Então agora a gente vai, vamos lá. Vai mudar um pouquinho. Preparada? Sim. Então, foi. Ok. Ok. Agora eu vou acelerar aqui também.
Ixi, Maria, mais rápido, hein? Ó. Vamos ver. Agora vai ficar difícil, Carol. Hein, professor André? Aí. Ixi. Tá, mas tá craque, professora Carol. Opa! Ei! Opa! Agora que lançou errado, fui eu. Lembra que tem que lançar na direção em que ela tá segurando a bolinha de tênis. Aí. Ok, a última de cada lado. Isso, muito bem. E aí, gostaram do exercício? Conseguiram fazer aí? Ótimo, tomara que sim, né, professora Carol? Isso, muito legal esse exercício, né? Vocês vejam que esse exercício, além dele trabalhar o movimento do punho-bol, ele trabalha também essa questão da reação, né, professor André? Do tempo de reação, né? Do tempo que a gente tem para tanto lançar a bolinha de tênis, como no movimento de rebater a bola de plástico, né? Então, a gente tem toda essa questão do tempo de reação e o tempo de bola também, né, professor André? Isso mesmo. Então, a gente trabalha várias possibilidades, né, que podem vir a acontecer num jogo de punho-bol e que você já vai estar craque aí na hora de fazer os movimentos. Agora, dando continuidade à nossa prática da aula de hoje, eu vou convidar vocês para pegar, cada um de vocês, uma bolinha de tênis. Professor André, então guarda a sua bola de plástico e pega uma bolinha de tênis, por favor. Agora a gente vai começar com alguns exercícios individuais, antes da gente passar para os exercícios em dupla, né? Então a gente vai utilizar somente essa bolinha de tênis. É importante que a bolinha que vocês vão utilizar aí na casa de vocês, seja ela de tênis, seja ela de borracha, ou seja ela de papel, que ela pingue no chão. Pelo menos um pouco, certo? Ela não precisa pingar muito alto, mas ela tem que pingar no chão um pouco. Aqui a gente tem uma dificuldade um pouco maior, porque onde a gente está fazendo a nossa. Onde a gente está gravando é carpê, né? Então aqui a gente tem a dificuldade de quicar a bolinha, né, professor André? Mas de repente aí na casa de vocês, quando for o piso, né? Um piso de cerâmica, alguma coisa assim, acho que fica mais fácil daí, né, professor André, de pingar a bolinha, seja madeira, seja cerâmica, é mais fácil. Então, só o vizinho, se for apartamento, só o vizinho de baixo não vai gostar muito, não. Né, fica bom, mas também não é muita coisa, é coisa rápida, tá? Isso, só são alguns exercícios que a bolinha vai quicar no chão, né? Mas é importante vocês treinarem primeiro, antes de vocês começarem as atividades, né, ver se essa bolinha está quicando no chão para vocês poderem realizar. Então, a ideia desse exercício com a bolinha de tênis é primeiro a gente ver a posição do corpo no movimento do punho-bol. Então, vocês lembram quando a gente falou lá da manchete no voleibol, que a gente trabalhou com vocês as aulas de voleibol? A gente falou daquela posição da manchete, né, professor André? Que é os pés afastados na direção dos ombros, os joelhos semiflexionados e daí posicionava lá na manchete, no caso do vôlei, né? Lembrando que aqui o punho-bol, a única diferença é que o punho-bol é com uma mão só, né? Não é com as duas mãos, que nem o vôlei, as duas mãos juntas da manchete. Mas a posição do corpo no punho-bol, ela é semelhante à da manchete que a gente utiliza no vôlei, né, professor André? Isso mesmo. Então, por isso que a gente vai utilizar essa mesma posição, deixar os joelhos semiflexionados, as pernas afastadas, e a gente vai tentar lançar essa bolinha para cima e segurar com a mesma mão a princípio, certo? Então primeiro só vai lançar com a direita e pegar com a direita. Lançar com a direita e pegar com a direita. A gente vai fazer esse movimento parado e agora vamos se deslocar, professor André? Vamos lá. Só joga com a direita e pega com a direita. Joga com a direita e pega com a direita. Agora a gente troca de mão. Vamos passar para a esquerda. Joga com a esquerda e pega com a esquerda. Joga com a esquerda e pega com a esquerda. Lembrando de que quando for pegar essa bolinha, lembrar de deixar o braço esticado para poder segurar essa bolinha. Como se você fosse rebater a bolinha, né, igual o movimento do punho-bol, certo? Então, pega ela com o braço esticado, certo? Dá para andar de frente, andar de costas, né, professor André? Isso aí. Agora vamos passar de novo a bolinha para a mão direita. E agora a gente vai fazer o seguinte, vai lançar com uma mão e pegar com a outra, professor André. Então vai lançar, no nosso caso aqui a gente está começando com a direita, né? Mas você pode começar com a esquerda, porque a gente vai fazer sempre de ambos os lados, né? Então vai lançar com a direita e pegar com a esquerda. Lança com a esquerda, pega, vamos alternando, né, professor André? Isso. Fica mais fácil, né? Lança com a direita, pega com a esquerda. Lança com a esquerda, pega com a direita.
Lança com a direita. Sempre com o braço esticado, né, professor? Isso, sempre com o braço esticado. E tentando dar uma paradinha, assim, quando for pegar a bola, né? Dar uma paradinha e flexionar um pouquinho o joelho. Que é mais ou menos como é o movimento do punho bol quando a gente vai fazer uma defesa, né, professor André? Isso mesmo. Isso, daí joga e pega com a outra. Joga e pega com a outra. Agora, a gente vai dificultar um pouquinho, né, professor André? Como todos os nossos exercícios, né? Ele não é sempre fácil assim, né? Muito fácil esse, não acharam? O que você achou, professor André? Esse foi tranquilo, professora Carol. Tranquilo, né? Agora a gente vai tentar lançar e deixar quicar a bolinha uma vez, certo? Então a gente vai lançar com a direita, deixa quicar e pega com a esquerda. Tá. Depois lança com a esquerda, deixa quicar e pega com a direita, certo? Okay. Vamos tentar fazer parado primeiro, vamos ver se a gente consegue, ó. Aí lança, pinga, segura. Lança, pinga, segura. Lança, pinga, segura. O que você achou dessa bolinha com relação àquela bola de plástico, professor André, que a gente fez a aula passada? Ela é mais pesada, né? Aí ela já tem o kick dela, já é mais reto, vamos dizer mais assim, preciso, né? Mais parece, preciso, né? Você lança, ela quica, ela não vai pros lados, né? A bolinha, a bola de plástico que a gente usou na aula passada, ela quicava no chão e você tinha que ficar isso, tentando adivinhar para que lado ela ia, né? Essa de tênis tá mais fácil, que você lança, ela quica reto, né? Ela não vai para um lado ou para o outro. Isso. Lembrando que a bola oficial de punho bol, ela é bem pesada, né, professor André? Ela é do tamanho da bola de plástico e pesada. Então, na verdade, ela não quer dizer que ela seja totalmente precisa, principalmente no campo de grama, né, professor André? Isso, tem os morrinhos artilheiros, isso, né? Isso, onde tá é o campo, né, oficial, né? Quando vocês jogam na escola, que é a quadra da escola, daí fica mais fácil, mais né, fácil, professor André? É, porque no campo, como é um campo de grama, pode ter um buraco, pode ter um morrinho, tem alguma coisa, né, que acaba também fazendo esse kick dela ir para um lado ou para o outro, ou até mesmo se o atleta faz a batida, né, com algum efeito, a bola quando quica no chão também ela pode ir para um lado ou para o outro. Isso, mas né? Isso aí a gente vai entendendo conforme nós vamos jogando, isso, né, professora Carol? E por isso que é importante a gente estar fazendo esses exercícios, né? Porque durante o jogo a gente não sabe como que a bola vai vir para a gente receber ela, né, professora André? Isso mesmo. Para a gente fazer uma defesa, para a gente fazer um levantamento. Então a gente tem que estar preparado para receber a bola da forma como ela vier, certo? Exato. Então agora a gente vai fazer o seguinte, professor André, tá preparado pra gente dificultar um pouquinho mais? Vamos lá. Agora a gente vai jogar a bolinha, deixar ela pingar, bater palma e segurar com a outra mão, professor André. Então vamos lá. Vamos lá? Vamos ver se vocês conseguem ir com a gente? Então a gente vai começar com a direita, tá? Então, ó, joga, deixa quicar, bate palma e pega com a esquerda. Agora de novo. Lembrando, né, que como a gente mesmo tá jogando pra gente pegar, o controle aqui e o tempo de bola depende da gente mesmo, né, professor André? Isso mesmo. Uhum. Então você tem que saber qual é a altura que você vai jogar a bolinha pra dar tempo de você bater palma, deixar ela quicar e ainda segurar, né? Isso mesmo. Vamos mais uma vez? Vamos lá. Isso, muito bem. Agora a gente vai jogar, professor André, encostar uma das mãos no chão, deixar a bolinha quicar e segurar com a outra. Tá bom, então, vamos lá. Se eu lembrar de tudo isso, a gente já tá bom, né? E daí? Tá muito difícil? O que vocês acham? Vamos lá, então, ó. Então, lança, deixa quicar e segura com a outra mão. Lança, deixa quicar, encosta a mão no chão e segura. Lança. Opa, eu não encostei, ó. Eu fiz assim com o chão, professor André. É, passou a mão perto do chão. Passou na sombra só do chão. Então lança, ó, encosta a mão e deixa quicar. Isso. Vamos mais uma vez mais com cada mão? Vai lá. Aí. Legal. Muito bem. Agora, professor André, a ideia é a gente fazer esses mesmos exercícios em dupla agora. Legal. Então a gente vai utilizar daí uma bolinha de tênis só, né? A gente pede para vocês convidarem alguém aí
para fazer esses exercícios junto com vocês, né? Porque a gente vai fazer em dupla. Então a gente vai ficar um de frente para o outro, aonde a gente vai jogar a bolinha. Eu vou jogar a bolinha para o professor André. Primeiro o professor André só vai segurar. Eu vou jogar com a direita, o professor André vai segurar com a esquerda. Tá. Então sempre com a mão contrária. Se eu jogar com a direita, o professor André segura com a esquerda. Se eu jogar com a esquerda, o professor André segura com a direita. Ok. Certo? Então vai lá. Opa, desculpa. Não, que errei mesmo. Então, estou lançando com a esquerda. Eu segurei com a esquerda, lancei com a esquerda, ela segurou com a direita, lançou com a direita. É, ó. Okay? Daí, tentando segurar sempre nessa posição, né? Na posição lá do punho bom, né? Com os joelhos sempre flexionados e os braços esticados, certo? Agora eu vou trocar de mão, vou lançar com a direita, ela tem que pegar com a esquerda. Isso. Aí, professor André, muito bem. Agora vamos tentar fazer, deixando quicar a bolinha? Vamos lá. Então, mesma coisa, eu lanço com a direita, ela pega com a esquerda. Então, quica, segura, né? Lembrando do braço esticado, certo? Isso, agora vamos mudar de lado, professor André? Vamos, outro braço agora. Isso. Agora vamos tentar fazer aquele desafio de tentar bater uma palma, professor André? Vamos lá, então eu vou lançar. Então, lança, bate uma palma e daí deixa que cai e pega, certo? Ok, então foi. Opa, quase. Não sei muito pra frente, né, Dona Carol? Vai lá. Isso. Isso, agora do outro lado? Do outro lado, vamos lá. Agora, professor André, encostando a mão no chão, que nem a gente fez então, individual lá. Foi. Ai, desculpa, joguei errado, viram? Ó, então se a bola é quicando, eu tenho que jogar mais perto, né? Vamos lá, de novo. Encostar a mão no chão agora, né? Isso. Outra mão? Outra mão, vamos lá. Ui, esqueci. Esqueci de encostar a mão, professor André. Vai lá, última vez. Aí. Isso. Agora, professor André, pra gente finalizar a nossa aula, a gente vai usar o rolo de papel higiênico. Vamos lá. Então, a gente vai lançar aqui um desafio pra vocês, né, professor André? Que daí vamos a gente ver. Vai retomar na próxima aula. Isso que aí. O que você acha? Pode ser? Perfeito. Então, o desafio é o seguinte. Vocês vão ter que rebater o papel higiênico com o braço direito, certo? No antebraço. Então, vai rebater aqui o papel higiênico no antebraço, tentando não deixar ele cair, né? Eu nem comecei e já deixei o papel higiênico cair, professor André. Então, tentando rebater aqui, ó, com o braço direito e depois com o braço esquerdo. Será que você consegue, okay, professor André? Vamos tentar. Primeiro com o direito. Isso. Olha só, professor André, acho que ficou trilhando em casa, hein? Isso mesmo. Então, a ideia é a gente tentar controlar ele um pouquinho. Opa, lá. Fugiu meu papel higiênico. Um pouquinho com a direita e daí um pouquinho com a esquerda. E daí? O que vocês acham? Desafio lançado, professor André? Desafio lançado. Espero que vocês consigam fazer esse desafio. Isso mesmo. E além do desafio, a gente vai finalizar a nossa aula de hoje, mas a gente deixa a tarefa de casa, né? Isso mesmo. Para vocês anotarem aí no caderno de vocês. Isso mesmo. Já vamos passar aí a tela da tarefa de casa, ok? Até a próxima aula. Tchau, tchau.